aqui o Rei dos Copas. Abra os portões! Atacar! Isto é só uma amostra da nossa fúria. Você se rende? Nem pensar. Finalmente encontrei! Agora quem vai me deter? Boa! Ai, meu Deus! Ai, que domino! Ai! Que lugar é esse? Se tocar nesse cogumelo, você vai morrer! Opa, foi mal. Esse aqui é de boa. Vamos lá! José! Reino dos cogumelos, lá vamos nós! Chegou o castelo bem ali!